Brisa Skyline, pô. Conseguia me virar lá no começo e tal. Esse não, esse eu fui três tentativas. E foi complicado, bicho. Já tem um forte ativo, mas parece longe pra caramba. E outra coisa, esse Frostpunk parece que ele busca mostrar um problema novo, que é sempre algo que tá deficitário de... Ele sempre tinha um problema, sabe? Ah, apareceu não sei o que, não sei aonde. Precisa de minério, enquanto vê, tu não tem minério. Aí quando eu fui jogar de novo, caprichei no minério. Aí apareceu outra coisa, a madeira. Precisamos criar uma não sei o que. Porra, mas vocês não pediu isso antes, cara. Que tem um forte aqui perto, dá pra gente abastecer o barco lá. Ai. Ai, ai, Commander. Vou voltar aqui pra subir a bandeira. Ah, tá. Madame Olivia. Aproveito e coloco a quest lá. João, será que não tem como a gente ter acesso aos assets dos jogos? Tipo, pegar o modelo 3D e imprimir 3D? Chegou a ver umas fotos dos moleques lá fazendo o próprio personagem do jogo em 3D. Ah, mas eles modelando do zero, né? Não sei. Eu acho que é, pô. Eu acho que é modelando do zero. Eu queria poder pegar do jogo, entendeu? E aí dimensionar e tal. Eu achei um modelo dos Battletoads pesão. Bacana. Lembrando, né, que nessa época do começo dos anos 2000 a MTV Brasil tava com muita força, né? Tava. E porra, eles deram uma parada na carreira de muita gente ali, olha. Banda que tava. É, tem um baú do ceifador dourado ali, olha. Dourado Opa. aquele lá? Não, é o comum. Por causa da luz do sol que passava por trás, parecia que era dourado. Tá dando 38 moedas o comum. Assim como o baú, olha, sair de lá do vulcão. Até o Ira, pô, o Ira no. Acho que é um dos álbuns mais vendidos dele, foi o acústico que me tive. Que ele é ao vivo também, né? É.
Deixa eu ver se tá longe esse bolo ceifador aí. Tá fechado aqui já, mano. Ah, tá aqui perto, moço. É, tá bem no final do mapa. Caraca. Esse W com W. This is the end of the world. Capital inicial, o primeiro milhão deles foi o acústico MTV, pô. Uhum. Eu nunca tinha vendido tanto na vida, pô. Pô, também nesse acústico eles tocaram um monte de música do Legião. Não dá pra se fazer um omelete sem quebrar os ovos, né, cara? É, mano. O ditado não tem muito a ver. E souber aproveitar as músicas do Legião. Tu chegou a ver aquele filme do Renato Russo? O Somos Tão Jovens? Sim. Não, esse... é o... Será que é esse? Tem o Faroeste Caboclo, que eu vi ainda, e o Somos Tão Jovens. Não, é o que é a história do Renato Russo mesmo, antes da banda Legião Urbana. Ah, então é o Somos Tão Jovens, então. É, eu não lembro, mas eu vi no cinema. Os caras do Capital Inicial tocavam com ele. É. Aí o Renato foi afim do moleque lá do. Da guitarra. Aham. Uhum. O Everett Viana é todo leso, né, mano? Aham. Uhum. Porra! Se ele era daquele jeito. Muito aéreo, velho. Mano, esses caboclos tudo tava seco antigamente, mano. Bacana quando vira pata reclamosa, né? Sempre faz questão de falar, nunca mais, né? O que é essa lista? É, pô, tem um programa no YouTube lá, no canal do João Gordo, né? Que é o Panelaço. Ah. Aí ele faz umas entrevistas com uma galera antiga aí do rock, enquanto alguém cozinha lá uma comida vegana lá. Um gordo é vegano agora. É bacana as entrevistas, tem entrevista com o Nazi, com o Escandua, com o Dinho. É uma entrevista maluca, mano, da história dele já. É, tu sabe que tu sabia da história do João Gordo com o Nirvana? Sim, ele sempre fala essa história dele com o Nirvana. É o grande troféu, né, moleque? É. Ele ficou amigaço do Kurt Cobain, dos caras, tudinho. Apresentou um mutante pro Kurt Cobain. E ele fala abertamente mesmo sobre droga, né, mano? João Gordo. É. O Luizinho tinha o disco do Ratos de Porão. E pra essa voz do João Gordo que influenciou essa cultura, pô. Esse estilo de metal, né? Aí. E nem era vocalista, né? Foi depois, né? Foi depois que ele virou vocalista do Ratos de Porão? Foi. Era outro cara que cantava. Aí depois que ele assumiu vocal. Não sabia da história dele, não. Pô, esse baú do ceifador tá longe, hein? Tá. Caraca, mano. O tira pegou no nevoeiro ainda, viu? Essa área do mapa que tinha o evento do Curso de Seios. Era por aqui, assim. Aí eu tenho um macaco curte aqui, o meu gesto, olha. É? Mano, tá brisado aí. A gente tá sentindo o cheiro da maré. O cheiro da maré deixou a gente... Acho que a Sheila tá na porta, né? Para reclamar de novo. Não, é a sombra da cortina mexendo lá na sala por causa do vento. Se fosse o pé da Sheila.
Quando eu tô conversando aqui contigo, rindo, eu vejo ela vir com aquela cara de sono, toda descabelada, fazendo menos assim com a mão. É, eu fico na mão, cara. Painel aqui do Twitch, deixa eu ver se consigo ver o nome de quem tá vendo a gente. Tô lendo Senhor dos Anéis, né? E apareceu um personagem, um autor de bom cara. É bem bacana. É. Põe pra vir com a ver do capitão cara, agora, mano. Esse Tom Bombadil, cara, ele é tipo. Ih, já vai começar batendo ali. Uhum. Cala seca. Ele deve ter ficado engatado lá. Esse Tom Bombadil, cara, ele é tipo um Jar Jar Binks, cara, do Senhor dos Anéis. Sempre tem que ter um personagem assim, né? Tudo bem que ele salva os hobbits, sabe? Lá e tal, leva a gente pra casa dele. Diminui aqui a favela, né? Toma, tio. Pega ali, tio. Toma, bestado. Toma! Gosta de bala, né? Bala. Toma, bala! Você que gosta de levar bala! Toma aqui, cachorro! Tem pra trás, olha! Tá! Ela vai levar um arremessável aqui, se chegar perto! Já pele! Não, não vai bater na pedra! Já tá quase chegando no fim do mundo, João. Vamos subir um pouquinho a vela. Ah, tu já subiu, né? Tá tranquilo, tranquilo. Afundou? Ou parou? Afundou. Bora lá, cara. Vou pegar essa caveira do capitão aí. Mano. É que encheu, olha. Encheu o nível e pouco, mano. Só esse fundamento aí. É. O tweet do celular não diz quem é que tá vendo, o nome da pessoa que tá vendo. Um saco isso. Não sei se sou eu que. Painel de controle, bora ver. Ah, não dá pra ver. Cadê? Não dá pra ver quem é. Meu negócio aqui não é profissional que nem o do Max, moleque, que tem um tratamento personalizado pra quem chega. Ei, João, segurou aí. O pessoal sai do mixer sem falar nada mesmo, viu? Sem criticar, sem nada. Pior, né? Acho que é pra mim. Tipo, caso as portas se abram de novo, né? E a galinha dos ovos de ouro começa a botar ovo de ouro de novo na mão deles. Aí eles só faltam. Arregão, moleque. Vamos citar nome. Mas tem que tá rolando um êxodo. O pessoal vai tudo cair fora mesmo. Opa. Eu fui primeiro a parar de transmitir lá, logo nas primeiras semanas. E, pô, eu não permitia tu fazer upload do teu VOD pro YouTube, pô. Era uma merda isso aí.
Twitch, pô. Twitch eu transmito, aí os vídeos tudinho que ficam salvos no Twitch, né, por um tempo. Assim como no Mix, porém eu posso transmitir pro... mandar pro YouTube. Aí fica lá pra sempre. O Mixer não, o Mixer eu tenho que baixar. Baixar lá, sei lá, 300 megas. Depois upar 300 megas. Porra, dois trabalhos, bicho. Pô, tinha que ter um negócio pra, pra transmitir direto no YouTube, né? Não, digo nem isso. Eu transmiti pelo Mix e mandar pro YouTube depois. Então, por mim, tava ótimo. Mas não, eles dificultaram a coisa. Não faço pelo Twitch mesmo. E outro erro foi não levar o Mixer pra outras plataformas, cara. Era apertado. Pois é. Tem que ter lugar essa porra, bicho. Nintendo Switch, do cacete. E olha que o Switch não tem transmissão nenhuma. Acredita? Pois é, né? Caramba. Nativa, não tem. Tu, se tu quiser, tu tem que fazer com placa de captura e tudo mais. Mas nativo não. Negócio de tu... Essa é a melhor música no, no banjo, essa. É, eu acho bacana no banjo. Dança, Nestor. Tá aqui sozinho no mapa praticamente, bora pegar recurso, né? Sim. Ai, Commander. Deixa eu esvaziar os bolsos aqui. Ô, banho gostoso esse. É bom poder entrar numa água salgada dessa depois de um dia ensolarado. Olha, já subi mais um nível também, só da gente mergulhar aqui. Ah, eu peguei uma caveira, pô. Ah, foi? Foi, peguei. Vai lá, vai fazer companhia pra ele, vai. Tem bolsão de ar aqui? Tem. Tem, sim, senhor. Tá bom. Pô, tô todo arrebado que eu ia pegar. Achou o baú já? Olha aqui atrás. Não. Tem mais um baú de abre e fecha também. Carne de megalodon. Relaxa, Vasco. Égua. Caraca, tem que esperar a maresia. Aqui. Caveirinha, depois que fica level 5, é uma grana preta, moleque. Pega, pô, ontem a gente vendeu 3 itens que deu quase 30k cada um, moleque. É. Foi mais de 200 mil que a gente pegou, pô. Foi. Em ouro. Eu nunca fiz tanto dinheiro assim, pô. Em menos de 2 horas de jogo. Achei um baú aqui, aquele baú... abre e fecha. Tu deu uma sacada nesses barris com comida, João? Não. Casado. Bom. Porra. Ao lado
esquerdo do porão inferior, já olhei todos os barris. Na verdade, estou terminando agora. Sobrou bomba. É, bomba daquelas bombardeiras. Aquele último lá de trás tem uma bomba incendiária. Puta merda, esse gato. Isso, garoto. Olhar do lado direito agora. Barril vazio. Deixa eu colocar aqui uma missãozinha pra gente, né? Tem um Biguelra aqui, olha. Biguelra Celeste. Pega no... Como assim não pegou? Tem mais um? Eu vou pegar mais um aí. Ah, tá. Não, bugou. Ele ficou dizendo que tinha mais um no... Vai tubarão aí. Esses barris do primeiro pavimento, tu viu? Não. Tem bomba nele. Bomba, bola de fogo, barbatura oliva. Bola especial. Peguei bombinhas aqui. Ah, bora sim, bora agora. Ah, vai ter mais bomba aí pra baixo, viu, João? Se tu pegar pra esquerda. Fez barril lá de trás. Agora a gente vai nordeste direto. Corre de tubarão. Pega um troco, né? É. Tá no terceiro grau, né? Já. Rapidinho. Recursos aí na frente, João. Lado direito. Tá de olho aqui no tubarão, que eu tenho que tomar. Vou tirar ele daqui e depois eu cozinho. Depois cozinha. Botar tompeiro. Bola de canhão e tábua. Que derrota! Eu já guardo aqui as coisas aqui. O mundo tá cheio de bala de merda, gente. Tábua vazio. Pala e fruta. Só tem um peixe aqui, deixa eu pegar. Caraca, é o... Tabu, o negócio. Tinhoso com chudo. Tinhoso, é o segundo... Ah, o outro é sucateiro, o outro que eu peguei. Essa.
Garrafa, ah tá, vou pegar pra caramba essa merda. É só tábua e bala, gente. Tem um negócio brilhando lá, João. É um cálice. Pô, acho que eu puxei ele sem querer, ó. Não, é a garrafa. E rapaz, esse cálice conta, pô. Vou pegar lá. Tá tudo vazio aí, esses caras aí? É só bala e coisa, bala e... Alguém fuso e tava aqui. Cuidar da comida aqui embaixo. Pô, eu vou nessa da roupa que aparece atrás da barriga, da beira. A carne ficou boa. Peguei. Ah, volta na missão ainda mesmo. Ah. Pô, a gente tá perdendo milhas. Estamos perdendo milhas. Peguei só uma dessa vez, ó. Wanderer's Refuge. Já disponível no Prime Video. O que é que tá disponível? Star Wars, Rei Leão, Malévola. Homecoming, Clube da Luta, contra o vento, mano. Ixi, tem um barco lá no Reaper's Redoubt já, esperando a gente. A bandeira do ceifador. Bom. Se ele quiser, ele que vem atrás do baú. Fica de olho nele aí. Se ele quiser, ele que vem atrás. Deixar esses baús esvaziados, João, porque aí, se os caras roubarem, ele rouba. Entendeu? É. Pô, esconde a caveira do capitão também aí. Precisando. Vou botar um baú, eu acho, em cima delas aqui. Uma, tia. Ainda vou botar essa outra aqui só pra lascar com a vida deles aqui, ó. Coloca o cálice também, vai que ele pega o cálice também. Pronto. Deixar o cálice no meio do caminho. Essa coisa aqui no meio do caminho aqui pra ele ficar. Nossa, tem isso aqui! Pegar um ainda, pô. Ele começou agora esse moleque.
Ele vai ficar esperando lá, tá, pessoal? Vai. Enquanto ele espera lá, tipo, a gente passar ali no ciposte pra vender os peixes logo. É, sumiu ele. Aí tirou a bandeira, então. Ele deve estar esperando a gente chegar lá, entendeu? É. Pra ele poder fazer a sacanagem. Pega o Wanderers de Future pertinho, né? Ah, é, tá no caminho. É. São paralelos. Caveira de ouro. Mad Monkey. Quer parar no ciposte ali? Pensa aqui perto, do lado direito. Mas aí não vai estar o multiplicador lá, né? Não, o multiplicador ele vai em função do grau que tá. Uhum. É aquela tabela que eu te enviei no zap. Só em que grau aqui? 3, né? 3. Deve ser 100 e poucos%. Deixa eu olhar aqui no zap. Procura a imagem que eu te mandei. Cento e sessenta e sete. É. E barco iluminado ali na frente é corvete fantasma ou um barco normal? Corveta fantasma. Aqui. Pegar recurso aí nesse negócio, né? Ai, caramba. Cara, eu achei que tinha dado um bug no jogo ali, ó. Puta merda, moleque, o que é que aconteceu já, cara? Vamos deixar essa galinha aqui pra gente comer. Vai só um peixe. É, e com o reset do coisa, resetou o barco fantasma também, que não tá mais lá. E tem outro observador aí pra trás. Caraca, quando eu vejo os itens desaparecendo na minha frente ali. Alfange do caçador. Eu sei esse baú do seu fundo tá longe ali. Tá soberana majestosa. Ah, vai. Dá meu dinheiro contigo. Esse dado. Você já falou com essa mulher aqui do. Já? Da loja? É toda solucenta ela. Olha, tá um pouquinho antes de onde a gente pegou, Marcelo. Esse outro baldo se falou. É, tá aí. Perto, dá pra ver o barco daqui, pô. Ah, bora lá, mano. Dá pra ver daqui a bundinha do barco, pô. É, vai eu e tu com o baldo ceifador lá pro moleque lá.
Um te vende. Se eles não forem dois, né? Não, a gente tenta comprar ele. Foi, tem nuvem do barco fantasma bem no meio do caminho da gente depois. Ah, é, né? Olha, essas waves de barco fantasma são... Dureza, cara. Esse negócio foi muita sacanagem. A gente terminou forte, aí veio o fantasma. Craque com sangue nos olhos, moleque. Aquele craque tava muito brabo, moleque. Tá tudo torto, os tentáculos, mano. Sangue nos olhos, aquele filho da puta tava. Aquele jogo do barco que tem que gerenciar o navio, jogo de tabuleiro. Sim. Ele tem um aplicativo Companion também. Bacana. Dá pra jogar sozinho ele. Pô, seria bacana se tivesse animações, né? Esse negócio aplicativo, né? Deve ter, pô. Do Senhor dos Anéis tem os efeitos sonoros dos ataques, sangue espirrando, toca música. Do Mesh Madness tem puzzles que tem que resolver. E pô, aquele Zub Inside lá tem uma expansão do Jovem Nerd, você tá vendo isso? Tem, é. Tem os personagens lá, o bonequinho. E saiu só no Brasil foi essa expansão? Sei lá, mano. Só a fim de comprar Zombicide. Aquele anúncio daquele cara que botou 3 Zombicide pra vender no grupo de board game. Tá lá, né? Uhum. Eu acho que vou comprar novo. Parecia assim, uma promoção assim. Lindo, nessas férias de julho agora, joga os tabuleiros com Disney. Podiam fazer do State of Decay, cara. Pois é, o né? O State of Decay tem todos os elementos, né? Pra um jogo de roda, né? Caraca, moleque. Gerenciamento, aí põe uma carta de efeitos, de problemas, sabe? Aí um mapa que tu vai descobrindo. Aí o cara na ficha do personagem vai ter os slots da mochila pra ele guardar itens, né? É. Muito foda ia ser, bicho. Muito foda. Não precisava nem ter miniatura, cara. Mas só a ficha do personagem. É, só a ficha dos objetos. De fora. Vou esvaziar a mão. Pronto. Eu tirei do mapa já. Bom.
bom, pelo menos do horizonte, né? Porque no mapa ainda tá, é. Pô. No mapa tá em cima da gente agora. Vou em cima do outro aqui pra ficar como se fosse só um. Pega umas palhinhas aí. De tábua a gente tá bem, de fruta também. Tinhoso conchudo. Tinhoso iluminado, olha, esse é raro, João. Liga, tem um chibeixe aqui no coisa, olha. Tem um espinômetro oceânico, tempestuoso ancião, briguel troféu celeste, grandão, moleque. E tempestuoso troféu silvestre. Bom, mas... Caraca, moleque. Tudo tá no bairro de comida. Tá bem abençoado mesmo aí. Tá bom que tem um ciporte mais lá pra frente, né? Tem. Barco pesqueiro, mano. Porra, que sorte, a gente pegou, entrou no barco da Ecomar logo. Mas teve o resto tudo vazio aqui, os barris. Tem mais um peixe aqui, ó. Um respinômetro acaju. É, aqui, peguei 5 peixinhos aqui. Subi logo. Oh não, botei o peixe errado. Aqui tem que vir pra panela. Tá mó zoado aqui embaixo do nosso barco com os dois baús. É. O Nestor tá aqui do lado da frigideira. Esse bicho é. Eu não sei, que ainda tá comendo alguma coisa babando em cima da frigideira aqui. É muito ceboso, macaco. Para de fazer isso, olha o calor aí, caralho. Vou te queimar. Tu vai te queimar aí, rapaz. Sai daí. Deixa eu te tirar daí. Pronto. É bom, garoto. É bom, garoto. É galaceta, mas é bom, garoto. Tá? Ah, vai lá pro chão. Não fica na frigideira mais não. Você viu um vídeo dos gorilas no zoológico que tá chovendo? Aí eles estão num pedacinho lá querendo passar pra parte deles lá. Aí eles começam a se banhar na parede assim pra não pegar chuva. É muito engraçado, mano. Não. Vamos ver se eu acho. Eles fazem umas caídas de. Ei, que tá chovendo, porra! Troféu celeste. Aqui é cheio, deixa eu mandar aqui. Direto pro ciposte ali. Ah, o troféu o celeste ele é comum. Mas é um troféu, né? Sim. Uhum. Ai, caramba.
Confira aqui o horizonte. Ah, tem uma corvetinha no horizonte ali, ó. Eu acho que é o moleque lá. É que a gente faz aquela cara de pô, essa chuva. É. O último que é bacana. Deixa eu voltar aí pra cima do tempo. Deixei muito pausa aqui. Dá pra conseguir enviar no zap, pô. Do YouTube? Sim, tem um site que só tem que botar um link que tu baixa pelo celular. Vou pegar logo esses peixes. Deixei minha mão de peixe aqui, né? Pra vender. O site é o W2MATE. Olha aí. Esvaziou de peixe aqui, João? Já. Beleza. Let's bora. Faz a estrela de encontro. Essa só tá parecendo como se tivesse um baú de ceifador no nosso bar. Tá bem. Vou ver, tá normal aquela ali, viu? Tá balançando de uma forma estranha, cara. Será que ela tá sendo atacada por um galodon? Ou mexeram a vela? Ih, afundou. Não. Tá girando a vela. Parecia que tinha afundado. Oi, essa nuvem não vai aparecer pra ele, o barco, não? Tem que aparecer. Esse rumo que a gente tá indo é do Reaper's Hideout? É. Caraca, esse barco tinha que estar nessa direção logo, cara. Deixa eu pegar a direita aqui a favor do vento. É, pô, os moleques lá estão. Eles estão sacolejando tudo quanto é jeito, João. Tá estranho lá. Sabe o que eu acho? Eu acho que eles soltaram a âncora pra fazer o cavalo de pau. Ó, que sobe e desce a âncora. A âncora já vela. Tô gostando disso não. Será que eu ponho uma bandeira de aliança aqui? Eles estão sem bandeira nenhuma, eles aqui, viu? Então, eu tô sem bandeira. Vou botar aqui de oferecer aliança. Olha, eles estão virados pra nossa direção. Na gaivota ali, eu acho. Estavam, mas eles viraram pra nossa direção. Estão vindo pra cá, cara. É. Ó, tá vindo pra caramba pra cá. Aí eu fui, jogo fogo. Manda aí um. Manda aí um. Vamos fazer aliança. Somos amigos. Ah, ia atirar na gente, tá no canhão ali o moleque. É. Ó, temporário.
tem que ver se lá no Rio Sardaldi vai ter algum sereio lá. Então os dois no Rio Sardaldi, esse da esquerda aí, né? Não, é, vai direto aí. É pra dar pra te largar o barco e se jogar os dois com o baú do ceifador e vender. Arrumar um barco com rumo seguro. Entendeu? Ah, tá. Aí te desce. Vende os bagulho lá. Ainda peguei peixe aqui, tem um tinhoso iluminado. A gente deixa a vela bem, bem coisinha, né? Creepers light out. Cadê eles? Tá vindo aí atrás. Pararam ali. Deixa a vela aqui, meia bomba aqui. Tá aí, tá em cima do baú. Já? Não sei onde tá, cadê? Bora pular um, dois, três e bora. Eita, é muita aventura! E aqui na ilha tem canhão, a gente pode atirar neles ainda daqui da ilha. É. Caraca, essa entrada é muito promíscua. Toma aí, fodido. Eita, esse barco aí. Eita, que a gente tá cheio das bandeiras no barco. É, o Megaton perseguindo a gente mesmo ali, ó. É, pô, acho que vai dar pra entrar no barco dele, João. Pô, queria atacar um fogo lá, mas não deu. Muito longe. Ih, ativou o navio fantasma aí. É pra gente, né? A gente tá na direção do... Ixi, cara, tinha igual aparelho lá, Marcelo. Bota um barco, bota um barco. A gente tá na direção da nuvem, pô. Pô, mas não aparece a... Sereia pra mim, pô. Tá bem aí o sereia, pô. Peguei já. Caraca, bem aí, tá longe de mim. É que eu só vou me mandar aqui, mano. Ai! Agora que apareceu um pra mim aqui, cara. Pô. Esse negócio de um sereia pros dois não dá, moleque. Ai, morri! Olha aí, tá. Cadê tu? Eu no canhão, pô! Calma! Eu já tô te ressuscitando! Acertar o mastro, viu? Uhum.
Ah, caí no abismo. Voltei pro barco. O nosso barco? Tô. Eita, caiu uma condecoração aqui. Também. Vem pra cá, esse maluco. Eita, vou vir. Cachorro, moleque. O barco vai encher rapidola, mano. Eita, tinha uma batendo nesse poste aqui junto. É, eu tô aqui já no meio. Às vezes o barco sumiu. Lá fechar o buraco. É, bora colar aqui pra se acalmar aqui. É que o pano vem. Tá, calma. Dá pra pegar uns recursos aí rapidão. Uhum. É, aqui os moleques não vêm também. Sufoco. Seis balas, frutas, três balas, tem nove balas até o momento, só que eu vim com o bolso cheio, pra variar, mais três. Quatro balas, quatro tábuas. Frutos. Entra! O que foi? Fala! Ficaram três balas de canhão aqui. Oi. Conseguiu vender os dois baús ceifador. Epa, não para de quebrar a tábua aqui, João. Lembra, sai foda aí.
impressão que não esteja chovendo. Ih, afundou o barco. Acho que foi, eu só não sei onde. Peraí, que eu acho que... Tô vendo umas luzes ali pra trás. Ele tocou com uma musiquinha de avistou barco, olha. Eu botei a luneta na direção do sol ali, no leste. Vou atirar lá pro sol, então. É, eu acho que foi ali que afundou, gente. Tinha umas luzes azul, verde, sei lá o que, e não tá mais. Levanta lá por aí, porque o lento vai mexer aqui se eu sair daqui. Ali embaixo do sol, tá vendo que tem duas montanhas? Uhum. Dois picos. É entre esses dois picos que o barco afundou. Tô no buraco lá. Tô indo. Eu acho que abriu. Abriu sim. Ah, acho que vai entrar de novo no negócio aqui. Bom, deixa pra lá. Deixa eu subir a vela aqui. Deixa eu girar. Ah, não. Corveta. É, mas são duas. É, o tem um que te afundou mesmo, o galeão. É, mas não subiu aqui o grau pra gente? Pois é. Eu sei que tu gosta disso, cachorro. Toma aí, sem vergonha. Escapamos, escapamos. É, vamos lá. Forte aqui na frente. Eu não tenho recursos aqui, tem um bote aqui, olha. É, saída, bora aqui então. Não tem que começar. Tem um galeão bergantinho ali. Bergantinho. Vixe. Tá com bandeira de emissário. Aqueles moleques sumiram, né? Uhum. Mas dá pra roubar aquela bomba que tá na mão da caveira lá. Acho que foi precipitado da minha parte. Eu tenho uma estátua rubi ali. Ah, tem um capitão do Ash também. Pronto. Bomba disponível.
tem uma caixa de alguma coisa bem clareira. Caixa de munição. Nossa. Falando que não couve a missão da cartinha dele. Esse rubi no raso, será que a gente consegue? Acho que não, né? Tu tá com a pólvora aí, né? Deve começar com a pólvora e depois a gente dá a espadada, né? Pô, mas a pólvora é outra segurança, cara. É que eu lembro daquele dia que a gente atravessou meio mapa nesse barquinho. Foi. Aí lembra que também que te separou, um foi fazer não sei o que e o outro fez. É, vai dar uma adiantada bacana. É. Pronto, meu amigo. Vou pegar a pólvora daqui pra não... Viu, né? Pega, moleque. Ah, a gente vai agora. Putas. Olha, quem não couve aqui, aqui pertinho, dá pra gente pegar essa cartinha do Ash, depois a gente faz aqui a missão do Vandros Refuge. E na frente quem não couve. Não fazer nada. Aquela alta ali, né? É. Pra que lado tá bem antigo, tu viu? Ah, não, é estátua. Tá, ó, tô vendo ele ali, ó. Tá no noroeste. NW. Ele dele é foda, né, minha? Que ele chega aqui nem. É. A Williams do. A Williams não, a Mercedes do Hamilton. Ih, tá tendo tiro pra ali, ó. Pra direção do. Tempestade. Ah, tá ali, ó. É bem antinho com o corvete fantasma. Se ocupa aí. Tem dois bergantinhos na área, então, moleque. Cara, esses status das minhas alunas. Olha o capitão aí na areia. Queda, moleque. Olha, apareceu uma galera de bomba aí, viu? Ah, duas caveiras, as duas caixinhas são aqui, né, aqui no povo, viu? Duas charadas. Boa. Vou ver se eu consigo pegar essas duas bombas delas.
Como assim? Uma já tá liberada. Ah, não. Eita. Porra. É, moleque, é 880 o negócio, né? Ó, o Begatinho tá vindo pra cá, viu? Porra. A direção daqui não couve. Ele tá vindo pelo outro lado da ilha que a gente tá. Bom, ele tá aparentemente parado lá, João. Não, aqui, pô. Do outro lado da ilha. Acho que vai ancorar aqui já. É um lendário, viu? Cara, tem outro bergantinho na área que eu... Bora zapar, bora zapar. Tá vendo aí? Olha aí. Nós somos amigos. Um monte de recurso aí, olha. Epa, será que... Acho que esse cara não vira a gente, né? Eu olhei. Ali, ali, ali. Ele lançou. Já tirou ali, moleque, ó. E a rocha aqui, gente. Uhum. Eu vi fantasma lá na frente. Você vai dar o giro aqui e vai pra quem não couve de novo. Ah, tá. Vou fazer um H aqui neles aqui. Caraca, olhando pro bergantinho que tava lá na caixa prego, mano. Rolando tiro aí. Oh, meu Deus, vamos passar, estou louco aqui. É o dono que deu um fantasma lá, ó, lá atrás. É, mas estão atacando alguém? Então é o outro mesmo. Com certeza, né? É. E o moleque tá indo pra lá, olha o... Não, ele mudou pra nossa direção aqui, João. É, pode ver. Perturbar nossa vida agora. É. O macaco sai daí. Bom, ele tá indo reto ali, ó. Pô, será que seria vantagem a gente começar a pensar em usar o bergantim? Um dois? Pois é, né?
olho nele aí. Eu tô de olho aqui. Depois a gente vai ancorar no mesmo lugar que a gente tava aquela hora. Escondidinho. Pega, ele varou lá pelas pedras, lá por onde a gente foi. É, mas ele não tá pegando a nossa direção, né? Não. Tá assim, tá assim, não tá? Não, não tá não, virou pra lá. Ou tá vindo pra cá? É pra cá, João. Pra cá que ele tá vindo. Alguém vai dar pai pra gente, mano. Bora vender no outpost em algum lugar esse aqui, vou. É. Apagar essas luzes também, né, cara? O outpost mais próximo. Tem o Golden Sands. O W. Incêndios. Mas tá muito perto aqui deles, mano. Não, dá pra vender pelo menos um baú desses com três coisas, João. E a caveira do capitão. Já tá aqui no baú, já especial, já. Então bora pra lá, então. A gente pode descer dois. Olha eles ali, ó. Pode fazer assim, desce dois. Aí um vende um baú com três coisas. O outro vem de outro banco com três coisas. Cadê os fodidos? Aí eu não. Aqui no cu veio. Caraca, eu tô vendo que eu tô enxergando. Ah, tá, já vi. Tinha um baú aqui em cima já? Já tá aqui. Tão os dois aqui, ó. Esses dois aqui. Um vem de um, outro vem de outro. Muito doido a vela deles lá. Deixa um prate aí. Recursos aqui na direita. Não sei se tá com menos um barril. Ô pai! Comida, bastante comida. E aí, como é que esses moleques vão encher o saco, moleque? Olha! Acho que os bichos morreram lá, pô. Mataram, sei lá. É bom que vai pra gente também, pô, esse negócio. Pô. Do lado selado, viu, pra gente. Pô, não, agora negócio. Esse aqui é o da caixa d'água. O negócio vai ser descer, dropar a caixa, tirar as coisas da caixa e vender, né? Mas é rápido, pô, é rápido que a gente faz isso. O foda é que eles são muito rápidos, cara. Se eles forem espertos, eles vão se lançar já.
Caraca, eles são muito rápidos, cara. Isso é muita apelação. Nossa, se lançaram já. Não vou parar aqui não, Marcelo. Tá, segue direto. Ó, tem um cara na água já, quase tiro em mim. É, tá perto do trapiche do comércio, viu? Ficar atirando em ti que eu vou aqui na... Tá os dois, ó. Perto do trapiche do comércio. Ordem das almas e... Tô na água eles, viu? Pô. Deixa eu ver se eu acho eles. Ah, eles estão tá mirando lado, ali, olha. É, estão no lado oposto ao barco deles. Boa, garoto. Consegui com a decoração do capitão místico lá, esqueleto. Acertei num. Chega, vamos voltar pro barco. Chega de brincar de sniper. Tá acertando um tiro num, moleque. Se eu tivesse parado lá, eu ia me ferrar, moleque. Fizeram a play errada eles. Bala seca. O barco tá na nossa cola? Tá longe. Chega rápido, né? Porque só tem um no barco, né? Dois estão na ilha. Ó, o bergantinho lá, paradinho lá. É, ele fez a limpa mesmo no... O barco fantasma. Pepa, bora atrair esse daí pra direção desse outro? Bora. Ele deve tá cheio de bagulho lá, seu outro bergantinho. Vamos atrair. Cheio de bagulho e sem recurso, aí, né? A gente também tem recurso. Eu ali, vim com caramba já ali atrás, ó. Povo do vento. É, eu vou... Peraí que eu... Atrasada nele. Pra dropar a pólvora aí. Eu vou descer com a pólvora lá. Pula, pula pela frente pra gente te ver. Justamente, mano. Kamikaze aqui, pai. Vou tirar isso pra fazer o H. Pegou? Pegou, de cheio, pô. Eu nem vi, mano. Tá vendo com caramba ainda, moleque. Calma, que agora eles vão se atrapalhar um pouco. Estourei bem no meio do casco embaixo, pô. Tem até abrindo bastante buraco. Bate só na frente, concentra, né? Tá muito aqui perto já, moleque. Tô voltando. Equipa bala de fogo, João. Pra te jogar neles. Nem tem. Não tem no nosso barril? Não. Bala de bombardeio pra fazer eles caírem do barco. Caralho, moleque. É God Load infinito isso. Agarrou. Estão jogando arpão na gente. Ai, joga a bala de bombardeio nele. Subi. É, esse load não acaba, bicho. Que merda. Olha só, tá aqui no barco já ele, pô. Eu tô ouvindo o load descendo. É, essa merda desse load aqui, cara. Caiu um. Ah, me matou. Caiu do barco. Ah, tá tacando fogo já. Oh. Isso aqui.
eles vão pegar nos seus bagulhos. Era um negócio que esse barco é muito veloz, cara, bergantinho, cara. Agora eles vão ficar marcando o nosso nascimento. Bom. Matei um. Poxa, ah, o negócio aqui demora muito, essa barca dos ferrados, cara. Demora demais, cara. Foi o outro Belantinho nem tirou o Fernando também. É, o Popo a gente conseguiu vender o ceifador e o capitão. Sim. A gente fez agora o dinheiro tá tirando... ainda. Ah, já era, já. Agora que eu nasci no barco. Tem um tiro aqui, bicho. Rolando maior tirombaço aqui. Nasci. Usando o nosso barco pra tirar no outro. Aqui. Ah, tá aqui, tem outro. É, pode crer. Eles nos barcos tudo destruído, moleque. Pra salvar nosso barco, viu? Pra salvar o nosso barco? Dá. Aqui eu tô aqui ainda. Pô, eu tô na tela preta infinita aqui, pô. Isso aqui tá parado aqui na nossa frente. Sim. Sim, apareceu um terceiro barco aí nessa história, né? Foi, tá atirando, tá trocando tiro com muito bergantinho aqui. Tá levando tiro. Tô indo lá. Tô indo lá também. Ai, morri. Eita, uma confusão aí, moleque. Rapaz, eu joguei duas bolas de dei nele. A melhor coisa que a gente fez foi atrair esse outro bergantino na área, mano. O nosso barco já era agora, né? Agora tinha fundo. Falei de água pra caramba. Né? Calma. Nasci. Se eu tirar um balde. Ah, afundou. Nossa, afundamos. Bom, quando eu nasci aqui, dá pra bagunçar alguma coisa ainda com eles. Quer dizer, eu vou nascer, né? Ah, eu morri. Se o load infinito deixar. Agora já era. Agora o Bergantino tá atacando eles lá. Tô aqui no nosso barco ainda, no fundo do mar. Caraca, bicho. Sai daí, meu. Não sai de jeito nenhum, consegui.
Até ficou nosso bot ainda lá, olha. Vou ver onde eu vou nascer aqui. Vai que nasce perto, né? A brincadeira. E aí, fudido? Voou do... Ah, morri. Joguei pra fora do barco ainda, o moleque tava no arpão. E agora tem um detalhe, né? A gente perde o... Perdeu o grau todinho porque o barco afundou. Foi. Eu tenho uma galera aqui, mano. Poxa. Ah, mas a gente conseguiu vender o que a gente queria por um bom preço. Smuggler bem, moleque. Ó, tem outro ceifador na área. A gente conseguiu vender as caveiras desprezíveis. Foi. Mexeu aqui a aba, né, do... De conquistas, né? É, mudou, pô. Coisa. Perto de Golden Sands, Golden Sands, por aqui assim. 96%. 96%, cara. Ou seja, a gente não tá longe, umas, não tá longe não, viu? Umas 15 caveiras pra gente. É, quando a gente chegar lá já vão estar sem recurso, né? Pois é. Tá no barco já? Tô entrando aí. Tô nadando. Não tem o que mais nada a perder, né, mano? Eu carrego os canhões aí. Tem bala de fogo, será? Tem. Eu ainda vim com as balas que estavam no meu bolso ainda. Vou subir as balas pro barril de cima, pra ficar mais acessível. Tava perto de Snake Island, o ceifador. Essa coisa da transmissão nada, mano. E será que ganhou essa batalha dos pontinhos aí? Registro de emissário. Excelência. Olha a vela, João. Qual foi a vela? Uma vela do, da Ordem das Almas. Recompensa. Ah, bacana. Agora a gente tem que ser emissário em outra categoria. Pra ir desbloqueando as coisas. Ou não, né? Tá lá o bergantinho lá.
tá vendo ele já. Olha, nossa direita tem um bergantinho ali. Parado ali. Tá vendo ali? Foi, nossa, é direita? Isso mesmo. Detalhe, a nossa bandeira tá lá, né? É. Essa bandeira, a bandeira do outro. Putz, vou pegar contra o vento. Contra o vento, pra tentar alcançar a bergantinha, é algo utópico, né? É. É pro outro lado mesmo. Vou até recolher a vela. Vou ver que eles afundaram o outro e estão pegando os spoilers. É, não, mas o outro devia estar cheio, mano. O moleque devia estar cheio da obsidiana. E cuidado com o barril de pólvora aí na frente, João. Tem barril de pólvora, baú do capitão. Ah, tá. Dois barril de pólvora aqui. Peguei. Barril de pólvora? Uhum. Deve colocar lá em cima depois. Tá vindo de frente aqui com a gente, moleque. Cadê? Pô, mano, que eu... E vamos fazer uma puta jogada. Vamos dar três barcos. Ah, eles ganharam os dois do lendário lá, né? Pô, os obsidianos lá. Ih, vamos bater na pedra? Vou colocar a pedra pra direita aqui. Ô, meu filho, macaco, você... Lançou, moleque. Ai, cai do barco. Sei lá, que tira em mim, mano. Seria. Lançou. Ai, meu Deus. O cara lançou. Caramba. Boa, tá só. Vou te pular. Nossa, já. É, tá quase afundando, cara. Aí, Pipetel. Assim. Beleza, beleza. Buraco, hein? Tem pouca tábua, mano. É. Eu dou nada. Eles já tão longe, eles.
Caraca, a batalha contra Bergantino e Davos. É. Logar no Forza Street hoje pra pegar o PMzinho. Eu fiz uma conquista nele. É, bicho. Completar os episódios é conquista pesada aqui, viu? É puxado o negócio. Eu só fiz a primeira que pipoca lá e desinstalei só pra pegar o reward. Estão no outpost, é? Estão indo pra lá. Pararam, eu acho. Ah, barco fantasma, vou dar aí pra bom, lá. A gente leva esse barco fantasma pra eles. Justamente. Meu objetivo agora é atrapalhar, mano. Um galeão. Um monte de bagulho brilhando aqui na água, olha. Uhum. Tem uma tabela de fusível lá, dentro do barco do galeão, eu acho. Sempre tem, sempre tem. Bora lá, bora lá. Eita! Porra, moleque. Bateu um cara na água aí, ó. Subi. Batei. Vai levando pra direita, pra esquerda aí, João, pra levar o galão pra cima pra lá. Ixi, só tô lançando pra lá. Tem um cara aqui, tem um cara aqui, tem um cara aqui no barco! Corri! Ah, ele tá fechando o buraco! Poxa, tá muito rápido, velho! Ah não, me matou também! Ah, esquece! Não, peraí que o galhão tá na área, pô! O galhão vai atirar neles também! Caramba, mano, que é muito rápido isso! Pô, essa ancorada do galhão aí ferrou com a gente! O galeão vai atacar eles também, porque esse aqui é o lance. Esse load também. A gente foi pra estragar o play, a play dele, não foi pra gente ficar. A gente já perdeu tudo que tinha que perder mesmo, então bora estragar a play dele. Nem que seja pra gente morrer de novo, de novo, de novo. A musiquinha do galeão tá aí. Isso, mas tá afundando já. Eita, o moleque atirou em mim. Tá se levando espadada já. É, pô. Minha arma sumiu. Eu joguei na água, eu. Não sei nada, aqui tá bugado pra minha mão. É, me mataram. Eles se jogaram na água pra tentar me matar. Bom, eu sei que tinha dois no nosso barco. Na melhor das hipóteses, tem um no barco deles, né? E o galhão tá atirando. Tá. É que eles ficam marcando direitinho, a gente vai nascer, pô. E aí tem dois no nosso barco lá. O tubarão vai me matar.
afundou nosso barco. Deixa eu ver se tem som de águas calmas aqui. É, não tô ouvindo som nenhum. Acho que eu já vou nascer no lugar novo. É, o Caleão tá atacando eles, viu? Essa que era a ideia. Aí, viado, tá sentindo um tiro em mim, desgraçado. Tô sem fruta. Cara, esse load depois da morte no jogo é... É doido, é pra enfraquecer tubarão, qualquer amizade, moleque. Ai, morri. É, eu já ia subir no barco dele. Poxa. Já era, já, Marcelo. É, calmaria. Tô num lugar de calmaria, João. É, deixa pra lá. É, mas tu não diz que esse galeão afunda eles? Galeão fantasma? Olha, quando eu cheguei perto do barco dele, eles estavam girando pra atacar o galeão. Sabe, se a gente nascer perto do santuário aí. É que o load ainda tá aqui, cara. Tela preta, bicho. Tu é doido, cara. Tela preta aqui. É na ilha agora. Uma ilha pequena. Não. Essa ilha aqui. Não lembro o nome dela. Olhando assim, eu não lembro o nome. Tô vendo o mapa. Mermaid's Hideaway. Tá longe, lá pro norte o santuário. Luneta enxerga. Nem tá tão longe, na verdade, mas... Barco fantasma, nada. É ir pro norte e nordeste. Não tá no nosso horizonte não, João. Tem nada no meu horizonte aqui. Tô olhando aqui. Será que eles afundaram? Tá só um olho, né? Não tá tão longe assim. Vê que tá leão, pô, dentro do trabalho. Golden Sands? Ah, não, era Santo Gustavo, não. É. No mastro, pra ver se eu avisto logo eles. Tô vendo o mastro atrás da pedra. Se movimentou. Foi pra trás da pedra. Opa, apareceu. Estão lá. É, como é que você consegue que sumiu o galeão? Tá lá ainda o galeão. Não é possível que a gente tenha recurso pra enfrentar esse galeão, moleque.
estavam atirando nele, mano. Puxou o saco do moleque. É. Calma, galera, tá chegando aí, pô. Muito com esse galeão aí, mano. Olha que a ideia tá fazendo. Enquanto um vende, os outros dois ficam lá, mano. No bar. Porra, parece que o galeão deu meia volta, olha. Tá saindo de lá. Tá saindo de lá o galeão. Não, vai girar aí no esporte, pô. Ah, não, ele vai girar aí mesmo. É engraçado, né? Que até no esporte o galeão fica lá, mano. Bate peito a peito agora ali. A gente vai acorar, moleque, num negócio que não tem um ângulo pra eles ali. É, o vídeo que eu tô vendo do macaco é uma parada nada a ver, mano. Bora pegar pelo mesmo rumo aí que tá o barco do fantasma. Uhum. Reduz a vela aí, viu? Será que eles não viram a gente? Acho que não viram ainda, olha. A gente vai ancorar bem aqui assim, ó. Pra meter ficha. Fundou. Boa, caramba. Plano de rir. A gente vai vender a bandeira de vocês, bando de Zé Well, isso sim. É, porque a bandeira é lendária, né, moleque? Aqui. É tu que tá aqui embaixo d'água? Sou eu. Ah, tá. Olha só de bagulho aí. Oi, moleque aí. Eu vou tiro já.
Ele pegou bandeira, ele esperta ele. Vou dois tiros já. Morreu. Eu sou do mundo, acha? Eu tenho um monte de bandeira aqui, pô. Ai, tá aqui, daqui, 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 comigo, Marcelo. Morri. Fila. Tô indo aí, tô indo. Tem um monte de bandeira aí, moleque. Te preocupa que a gente pode pegar, que a gente tá com barco aqui. Eles não estão com barco, eles não podem vender a bandeira aqui, pô. Ele escreveu LOL, tá com o teclado ele? Deve ser. É, mas apesar eu tô com de um filtro, pô, de... Pois é. Eu também. Não sei se está pra digitar, né? É, esse load de puta que pariu, velho. Tu é doido, cara. Eu espero que eles não vão afundar nosso barco, mano. Caralho, moleque. Tô ouvindo som de fogo no nosso barco. É, já. Tu não voltou antes de mim? Não, eu tô aqui, tô na tela preta aqui. Já voltei. Já voltei recebendo tiro já. Voltei. É aquela loura. Morreu. Isso, você tá aqui embaixo, João? Na água. Acho que ela era a última, ela. Ouvi um som de tiro aí. Fui eu. Tá no nosso barco. Tem outro lá no nosso barco. Ah, bora logo lá pegar esses bagulho lá dropado. Apareceu uma mensagem aí na tela de fala aí? Tu viu? Não. Quanto? Tá agora nesse instante. Tem um cara na água lá indo lá, pedindo as coisas lá. Encora aí que eu pego ele. Deve estar escondendo coisa ele. Tá aqui no barco da gente ele, pô. Eu vou. Ele me matou, caramba. Me matou, João. Mata ele, depois tu me ressuscita. Ah, eu morri! Ah, vai tomar no cu! Um tiro, velho! Calma que só tem ele aí. Porra, mano. Ah, se fuder, meu irmão. Impossível isso, velho. Pô, o tempo que a gente tá demorando aqui pra matar esse maluco aí, o barco vai voltar já. Eu só quero pegar as bandeiras, tem três bandeiras lá, pô. Eu acho que ele baixou a vela da gente, ó. Tá aqui ele, ó. Ah, não morreu, velho? Ah, vai se ferrar. É, demorou pra morrer esse caralho, bicho.
bicho, porra! Pega esses caras tudo enjoado pra morrer, bicho! Tá vindo ali o barco dele já. É. Muito rápido, te pega muito duas. E te vende essas caixas de cefador, tiver aí. Pega só as bandeiras e vende, mano. Pra quem a gente vai vender no cefador que vende, João? Ah, tá. Eita, afundou tudo já. Pô, tu lançou muito cedo lá pra ele. Vai. Uma coisa no trapiche brilhando ali. Bora vender pelo menos o baú do Ashen. Vou pegar a bandeira aqui. Esconde a bandeira pelo menos pra dar esse prejuízo. Caralho, é lá no bar que vem. Muito lento. Muito lento que nada, velho. Os caras já estão tudo aqui, ó. Estão lá no barco da gente, eles. Vai afundar tudo, vai sumir tudo aí, vai ver só. Compra isso, filha da puta! É, vou puxar aqui que tu não quer comprar. Pra quem é que vende essa bandeira aqui? É no Reaper Hideout, bicho, eu tô te falando. É no ceifador que vende, não é aqui. Só esconde a bandeira. Ah, ele tá aqui comigo já, o desgraçado. Matou. Tá no nosso barco aí atirando. É muito selado, é muito certeiro esse moleque do... de sniper, mano. Ah, morri, olha aí. Ah, impossível, velho. Impossível, esquece aí, Marcelo. Esquece. Vamos parar, tomar um café. Tá, beleza. Valeu. Pô, largo o vento, mano.